O arbalete, também conhecido como besta, é uma arma de disparo que combina um arco montado horizontalmente com um sistema de gatilho mecânico. Historicamente, foi uma ferramenta crucial nas batalhas medievais e na caça, destacando-se pela sua facilidade de uso e precisão em comparação com o arco tradicional. Recentemente, surgiram inovações tecnológicas como o arbalete pneumático, uma versão moderna que utiliza pressão de ar comprimido para disparar projéteis. Vamos explorar a história e evolução do arbalete tradicional e a ascensão do arbalete pneumático, além de discutir seu impacto atual no esporte, caça e lazer. O arbalete tradicional tem suas raízes na China antiga, datando do século V a.C., onde era usado tanto para a guerra quanto para a caça. Os primeiros modelos utilizavam sistemas mecânicos rudimentares para disparar flechas ou dardos com maior precisão do que os arcos convencionais. Com o tempo, a tecnologia do arbalete se espalhou pelo Ocidente, chegando à Grécia e Roma, onde se tornou uma importante arma militar. Na Europa medieval, entre os séculos XI e XV, o arbalete atingiu seu auge, sendo amplamente utilizado em guerras e na caça. Sua capacidade de penetrar armaduras e sua facilidade de uso para soldados não treinados tornaram-no uma das armas mais temidas no campo de batalha. Devido ao seu poder letal, figuras religiosas como o Papa Inocêncio II impuseram restrições ao seu uso, destacando seu impacto devastador. Inovações como o uso do gafel e molas de metal aprimoraram ainda mais o arbalete, proporcionando maior força e precisão. Essa versão se manteve importante até o advento das armas de fogo no século XVI, que eventualmente deslocaram o arbalete do campo de batalha. O arbalete pneumático representa uma evolução significativa da besta tradicional, utilizando ar comprimido ou sistemas de gás pressurizado para impulsionar o projétil. Baseado no princípio usado em armas de pressão como rifles PCP, o arbalete pneumático foi adaptado ao formato do arbalete. A ideia surgiu como uma maneira de melhorar a precisão, potência e ergonomia de disparo, sendo mais silencioso e potente do que o arbalete tradicional. O arbalete pneumático é ideal para caça furtiva e esportes de tiro onde a discrição é importante, oferecendo disparos mais potentes e de longo alcance. O funcionamento do arbalete pneumático envolve um cilindro de ar comprimido que armazena a energia necessária para o disparo. Ao acionar o gatilho, o ar é liberado para impulsionar o projétil de maneira controlada e precisa, eliminando variações causadas pela elasticidade do arco. O sistema pneumático proporciona disparos mais consistentes e de maior potência, sem exigir grande esforço físico do usuário. Os arbaletes pneumáticos modernos incluem acessórios como visores óticos, trilhos para personalização e ajustes de pressão de ar para diferentes tipos de disparo, especialmente na caça e na pesca. Embora o arbalete tradicional ainda seja amplamente utilizado em reconstruções históricas e atividades de lazer, o arbalete pneumático atende às demandas modernas de precisão, potência e facilidade de uso. Desde suas origens na China antiga até os dias de hoje com a introdução do arbalete pneumático, uma nova era de precisão e potência foi alcançada, tornando essa arma uma ferramenta moderna e versátil. Com o arbalete pneumático, os entusiastas de tiro e caça têm uma opção poderosa, precisa e silenciosa para suas atividades. Adquira o seu agora mesmo com a CO2 Brasil.